isso, falando, tem todo um... toda uma relação aí, velho. Porra, ele esperou bastante o professor, que noção, velho. Girou pro Bomb B, tá junto com o Cacerato, tá de olho ali o que, que vai rolar, meio que vai abrindo. Fallen. 20 segundos. Ah, aqui, aqui. Tamo tranquilo. Tranquilo. Ó, já tá girando todo mundo. Fallen. Ace. Beleza. Ah. 12 a 6. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Já gastamos tudo na red aí, hoje já deu nós, uma vez vai ter que dar de novo. Pique aqui da Atox, e detalhe, né? Pique da Atox, escolhemos começar de QR, velho. Melado. Olha aí que beleza. Beleza. Calma. Beleza, velho. Que se impôs, né? Se impôs. Cara, eu tô sentindo que isso aqui vai ser legal, velho. Ainda mais depois do Cafuné, velho. Não, mas agora o BT ele me deu uma good que eu tô achando que isso aqui não vai nem ser só 2x0, velho. Vai ser Cafuné, velho. Aí, 1x0 pro time. Vamos se complicar no tempo, mas a passagem do Cello foi muito boa. Tamo meio que splitando aí a galera. Mas porque eles tiveram duas molotovs. Que... Ó, passamos. Nossa! Legal! Muito bem jogado pelo Cello, hein? Né? Caramba, apareceu. O Cello jogando demais, velho. Pareceu aquele finalzinho de round ontem da VP na Mirage, velho. Tá maluco. Beleza, Cello. Cello tá, né, jogando aí o fino. Já vem aí 6-0. Agora é olho no Annihilation, velho. Falar dele. Uma já foi. Beleza, hein, cara. Beleza, como a Fúria tá conseguindo trabalhar os dois lados do mapa, deixar a Tox separar, velho. Muito bem jogado, Fúria. Caramba, velho. Os caras vêm, velho. Esse é o tipo de round que é muita obrigação, hein. Ah, tem que 2x2, ganhar, 2x2, não é? 2x2, bomba plantada. Por mais que tava, né... O problema é que os dois estão dentro do bom. Vai subir um em cima do outro? Caramba. Cuidado. Ai. Olha o Mick aí. Mick, o Tigrão avisou, velho. Mais conhecido como o Donkey da Mongólia. Qual deles é o Mick, Tigrão? Tá de costas aí. O que, que ele tá querendo, velho? Olha lá, o que, que ele tá querendo? Matou. O Yami matou. Meu Deus! Annihilation, a segunda kill dele veio de AW. Caramba, velho. Pega ele, tem round. Pega ele, pega o Dobu. Pega o Dobu. Pega o Dobu. Pegou. 2x2, Bomb B é nosso, C4 plantada. Novamente aí, né, a vantagem é TR. Yami já sabe. Então toma sabendo. Lá vem ele, Annihilation, perigosíssimo, com a W na mão. Seria, ele é louco. Ele é louco. Ele é louco. Meu Deus, cara. 5x1. É, a Fúria tá jogando chance de ganhar de qualquer um, né, teoricamente. A gente ganhou da Spirit e da Maus, já, MIBR e Imperial.
Mas eu acho que chance de ultrapassar... O Yuri já devolve? Tamo longe, tá? Mas eu acho que se eu fosse citar o primeiro que a gente estaria com chance ali de ultrapassar, seria a FaZe, velho. Daqui a pouquinho, com a sua W envenenada, vindo pela base, pensando... Um cara tá com 12, ele tá de AW, eles estão pensando em dar esse retake, cara. Eles estão pensando em dar esse retake, ó lá. Falou, pô, relaxa agora. Não, vambora. Partiu. Vazaram. A fúria vai do passeio, lá vem. Eu digo que já virou um passeio. Lá foi. Nossa. Eca, né? Cara, ele não teve nem reação, velho. Ele não teve nem... Ele nem... ele nem... nem o Tchelo rasgou ele, é... Gal. Pô, ele é aquele goleiro que nem vai na bola, não. Já passou. Ah, não, que é aquele goleiro que, pô, coitado? Ele tá no meio da rua, pô. Tá no meio da rua ali pra ser atropelado, aí passa o carro, que você vai falar que o carro tava rápido? Pô, tá no meio da avenida, pô. Presente, velho. Não é? Cara. Ele não foi atropelado na calçada, não, pô. Ah, essa kill do caminho de rato num AWP moscando parado no meio, eu acho que é uma das kills mais antigas desse jogo, tá ligado, velho? Sim. De um AK pra cima de um AWP, velho. Se bobear de todo o map pool que a gente tem, do histórico que a gente tem, eu acho que é uma das coisas mais antigas do CS, velho. Ué, é você... que nem a kill lá da Dust 2, Gal. Essa aí é, porra, mais de 20 anos dessa kill aí. É mais de 20 anos de você falando, mano, vou aqui caminho de rato ver se tem uma AWP moscando, velho. E tem, mano, às vezes tem. E esse meio é um fake good pro AW cabuloso. De Pro League, dois times brasileiros chegou na final, Imperial ainda joga hoje, pô. Presente. Pô. Ai, ai, ai. Ih. Acabou. Que clutch tá ninguém deixando? Que clutch dele? Aí, velho. Às vezes não precisa matar pra ganhar, velho. Limou. Caramba, velho. Jogou muito. Annihilation. Favorito pra ganhar a Pro League, não. Quem vai ganhar a Pro League é a Vitality, velho. Cortou ali, né? O Cacerato. Já deram uma cutucada aí no Cello, ficou com 11 de HP. Cello conseguiu aqui o Annihilation, devolve 4x3, Bombe B é deles. C4 plantada, tá chegando aí, ó. Não é a de melancia. Ai, foi embora. Beleza. Ai, beleza. Ai, Nick! Caramba, esse Nick aí é... Forçado aqui no Bombe B, tá todo mundo no momento, né? 9 homens num bombe. Beleza. Olha! Atira, atira! Tá rasgando! Ué! É o Aniha! Toma! É o Aniha! Ele não tá de AW. Bora expulso. Boa. Annihilation, ele não tá de AW. Pegaram ele nós, tá o Mick. E tão girando. Vou encontrar o Cacerato. Arma na mão, Cacerato. Arma na mão, ele sacou. Meu Deus, passou pulando. Tem HE, deixou HE. 36 segundos. Tem smoke, isolaram o Cacerato. Vão vir pra cima do Cello. Cello e Cacerato já estão os dois juntinho ali. Beleza, Cello. Beleza, Cello. Cello tá acabando os caras, velho. Porra, beleza, Cello. Que isso, velho? Tem toda uma relação aí, velho. Porra, ele esperou bastante o professor. Que noção, velho.
que girou pro Bombe B, tá junto com o Cacerato, tá de olho ali o que vai rolar, Mick vai abrindo, Fallen. 20 segundos. Aqui, tamo tranquilo. Tranquilo, ó, já tá girando todo mundo. Fallen. Ace. Beleza. 12 a 6, Fallen! Terceira kill do Annihilation de AW e Map Point. Já foi aí pescadinho. Belo. E um X3, vai acabar, tranquilo, peço até desculpa aí, né, pelo vacilo de ficar preocupado. Abal, 4x2, Ayami. Tomou o tiro ainda, 19 de HP, bombe A, é deles. Pegou ali, né, agora, Yami tá Cabal. A gente tá com a C4. C4 é nossa ali, tá com nós no meio, velho. 38 segundos, já tomou aqui de lado, é tudo na mão de Yami, pouco HP. 19 de vida, estamos indo, né, pro 1x0 pro time massa, da Fúria. Hein? Mapa aqui, né, escolha deles. E a gente vai trazer, velho. Fim de papo. 1x0 aí pra nós, 1x0 pra Fúria. Você tá cansado de abrir seu CS e jogar sem nenhum skin, né? É caro, eu sei. Mas muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou te ajudar. Esqueça de abrir caixas na Valve e abre agora mesmo a sua primeira caixa no CSGO Fest. De graça, utilizando meu link abaixo. Site justo e mais antigo no mercado de skins. Um lugar perfeito para conseguir sua nova skin. Abre suas caixas e troca até aquelas skins que você não curte mais no seu inventário. Lembrando que é apenas para maiores de 18 anos. E faça tudo com bastante responsabilidade. E aí, curtiu de verdade? Então utilize meu cupom ALEARTS e além de ajudar o canal, você ainda ganha 10% de bônus no seu depósito. Velho, vambora, estamos de volta, segundo mapa, Nukezinha. É a entradinha, velho, é a entradinha mais famosa aí do mundo. Cello consegue, Dobu, Yami, ele estava esperando, é famosa lá também na Mongólia. Aparentemente eles sabiam aí. Ai! É o Dobu, hein? Cara, ele ficou Dobu em cima da casa o round inteiro, velho. Oi? Beleza, Yuri. Acerato. Olha que legal, Cello. Viu aí, Yami aqui. Tem Yami, tem o Mick. Entrada aí vai ser pro bombear mesmo. Nossa, cuidado, Mick. Beleza, 3x1. Garante aí o primeiro ponto. Primeiro armado é nosso, velho. Já descobrimos onde tá, né, a nossa oportunidade. E a Fúria vem por um plantezinho maroto, 4x4, bomba plantada aí, ó, Cello. Boa leitura. Ai, Yami. Por um segundinho parou de olhar antes de sair, né, do ângulo de visão. Yami. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Cello V9 aqui, né? Coitado do Cello, né? Ele caramba, fez o fake na B, matou o primeiro cara da B, depois do pós-plant ainda matou o cara que tava B, a galera da A não matou ninguém. Aí ficou difícil também, né? Yami. Cello devolve, Dobu.
Beleza, beleza, calma, 2x2, round tenso. Os dois estão dentro do bombear, respira, 1:20. Vamos repensar isso aí, Yuri Skulls. Vamos repensar isso daí. Oito segundos. Beleza, não, Yuri. Pô, que legal o pezinho que eles fizeram, mano. Ai. Beleza, plantou. E agora é partir aí pro clutch. Ai, isso. Porra, cara. Ai. A Tox. Porra, 5, velho. Fúria 1. Okay. Pollen. Levou o Cabal, legal. Muito cuidado. Yami ficou ali, né? Com a kill, com a C4. Que beleza, voando, Yuri. Ah, será que já dá uma recuadinha? Dois x4, vantagem aí, né? Nossa. Ai, ai, Dobu. Caramba, nem tomou muito dano. Que? Cacerato, errou o tiro. Sabemos dos dois. Não pode perder esse clutch, velho. Foi dos que perdeu já. Vamos lá, galera. Tranquilo, velho. Aqui. Aí, ó. Beleza, Fallen. 7x2, velho. 7x2. Nós vamos achar aqui os nossos 4, 5 pontinhos aí de TS. Se tudo der certo aí pra, né, ganhar o pistol e já normalizar, velho. Aqui. Ué, ele tem smoke kit. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ah. Ué. Fallen! Mato Fallen, velho. Mas já tinha gente caindo no duto atrás também, já. O Brasil mostrando aí que conhece do mundo aí no Mundial de Geoguessr. É isso. Quebra, hein? Vai quebrar os caras, velho. Vai quebrar os caras. Fúria aqui vai trazer esse terceiro ponto, velho. É apenas ele. Mas pode que ele vai guardar, ele vai acabar matando umzinho, galera. Eu tava na sua dessas cinco aí. Cacerato? Olha aí, Cacerato. Esforçaram, legal, cara. É, eles esforçaram por causa da WP do Anirra, velho. Corre, se não explode. Ixi, ixi, velho, tudo, vai estar vindo. Eita. É isso, 7x4. Não olhou. Beleza, Skulls devolveu. Tem ainda, né, o Mick, ó. Entregou! Beleza, não tem mais ninguém. Não tem mais ninguém no Bomb B. É, P9 fofa dele, hein, velho. É. Ai, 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 Annihilation. Tá cheio de ódio com essa W aí. Ele vai na mão de Yuri. Tudo na mão de Yuri. Yuri meteu ali uma visão, né, diferenciada, o cameraman, não vimos nada. Ah, humilhado. Humilhado. Oi, Yuri. 7x5. Eu acho que tem um potencial aí de crescimento esse Mundial de Geoguessr, velho. Mick. Ah, tinha que pegar essa aqui. Olha o Fallen, olha o Yuri. Um X. 2x. Ah.
Ai, 2x1. Bora, Cielo. Tá jogando muito, velho. Vamos. Nossa, o Bu deu com a cara na parede. O Yami já falou. Tô saindo fora. Ficou difícil o round pro Cielo, velho. Muito. Tem uma smokezinha, tem um, né, não tem o um kit ali. Ficou difícil, velho. Oito a cinco, rapaziada. Perigou o game, hein? Mal é perder esse mapa, cara. Olha aí. Tem mais um zoado. Beleza. Oi. Opa. Ai. Beleza. Muito bem pedido. Sem defuse, hein, guys. Vamos lá, vamos dar aquela aceleradinha, velho. É o que é, velho. Esse é o momento de ficar falando que tá sem defuse. Beleza. Aconteceu. Beleza. Gênio! Gênio! Que beleza! Obrigado, Tiger! Caramba! Que isso, pai. É sempre... Skulls, duas kills pra ele, Cacerato também consegue. Ah, ali, beleza, né? Cielo. Galera, que coisa linda! Cinco armas, ou talvez quatro, porque só porque eu falei que era cinco, provavelmente alguém vai entregar. Mas, velho, muito bem jogado, cara. Quatro armas, pô. Confia. Quatro armas tá bom, velho. Ele viu. E tomou. 8-7, eco deles, velho. 8-7, eco deles. Vambora. É um horário bom pra almoçar daqui a pouquinho, né? Pra galera que acorda aí 8 horas, 9, 10. O pessoal que não é da roça, né? Não. No interior, almoçamos meio-dia em ponto. Tem essa também, né? A do meio-dia em ponto, velho. Mas na roça, às vezes, rola esse almoço não, é antes, 11 da manhã, é antes, 10, é. Né? É o... Cameraman não tá pegando as kills. É pra achar qualquer coisa, né, cameraman? Yuri. Brincadeira, hein, camereta. Orlando, o Liminha tá doidão. O Liminha tá doidão lá, ó. O Liminha tá doidão, absurdo, rapaziada. Na moral, absurdo. Estratégia, mano. Fez o que tinha que fazer. Orlando, o Cabal vai ganhando espaço lá na rampa. A rampa, né? A rampa que Annihilation levou o Cielo, velho. Cuspado. Beleza, Cacerato ligeiro saiu fora, não quis brigar ali, né, tava meio que fora de posição, não quis brigar, Fallen já subiu também, se for o caso recua todo mundo, Yuri consegue aqui, Bela, uma, Yuri. Duas. Nossa, que beleza, velho, esse round tava bem difícil, velho. O cara tava começando a envolver, né? Exatamente. Yami. Pollen, 3x1. Ah, tranquilizou legal, velho. Tranquilizou legal, caramba, velho. Pô, tamo que fase, né, velho? Que fase, pô. Hoje, 20º round de partida, né? Elimination Chip Match. Dobu consegue aqui, o Skulls devolve, 4x4. A Nira de AK, né? Perigosíssimo. Cielo, ué, calma, Cielo, garante, 4x3, não deixa os caras voltar, não deixa os... Beleza, Skulls, não deixa os caras voltar pra esse jogo não, velho. Garantir isso aqui, pô. 2x0 seco, e almoçar, daqui a pouco curtir Imperial e M80 com a Pocão, que beleza, Tigrão. Que top, cara, mano, eu tenho, velho...
quem ganhar de Fúria e Red Canids vai se classificar em quarto. Pega a Big, ganha da Big, pega o MIBR, aí um brasileiro ganha entre MIBR e esse brasileiro que ganha da Big. Senhores, o Brasil eliminou a Espanha. O Orlando, vamos, Orlando! Final. Que beleza, o Brasil é inteligente, porra! 5 Copas. Beleza, Cacerato. Vai acabar, rapaziada. 12 a 8, né? Beleza, Cello. Ai, 3x3. Tem 50 segundos. Vai ter o espaço do Bomb B. Tá girando lá o Cacerato, né? Pelo Secret Schools. Já girou com ele também. A briga vai ser boa aqui, velho. Já tem 2 nosso, 3 dos caras. Schools. Beleza! Ai, ele é perigoso. Ele tá de AK. A Nirra. Tem que pegar a C4, o tempo vai passando. Ele tá ali, né? Falando sozinho, você vê? Com ele mesmo, falando, pô, eu fiz a minha aqui, rapaziada, ó. Acabou! Beleza. O Brasil garante 3 times nos playoffs, velho. 3! É amasso da Fúria, velho. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!